was the best show we've played in like 8 years that I've been in the band. Best crowd ever. No joke. Truly amazing. Truly amazing. We thought last night in Sao Paulo was great, but tonight trumped it. The crowd was incredible. They knew every word. They were very passionate. Hey, Julie, can I have this microphone turned on? Hello, hello. So this is yours, this is mine. So tell them the sign that you wrote for us. Okay, please. The paper. Foi incrível. Eu fiz aquela placa na fila, sem esperar que fosse funcionar. Mas eu tive sorte de ficar na frente, eu cheguei muito cedo. E mostrei a placa no começo do show e ela olhou de cara e falou ok, ok, mas foi muito rápido. E aí eu escolhi Heavy Cross. E foi, sei lá, a primeira coisa que eu podia ter feito. Eu esperava que fosse um show, e só, e acabou. Mas não, foi mais. Sei lá, eu subi lá em cima, eu... sei lá, fiz parte do show com ela, não sei se foi fantástico.